IFPE oferece 80 vagas pelo SISU em pescaria. Inscrição termina nesta sexta-feira. O campus do Instituto Federal de Pernambuco, IFPE, em pesquisa no Agreste Pernambucano, oferece 80 vagas pelo sistema de seleção unificado SISU. As inscrições seguem até nesta sexta-feira, dia 27, no site. Para participar do processo seletivo, o estudante deve ser feito o Enem 2016 e não pode ter tirado zero na redação. São oferecidas 40 vagas nos cursos de bacharelado de enfermagem e 40 cursos de engenharia elétrica do IFPE, pescaria. Este último está sendo oferecido pela primeira vez no campus. A previsão é que as aulas comecem no segundo semestre. A lista de selecionados será divulgada pelo sistema no dia 30 de janeiro.